Bom, galera, então estamos aqui saindo de Manchester e indo entregar a nossa carga aqui em uma cidade chamada Birmingham, alguma coisa assim. O combustível tá cheio, né? Estamos aqui na nona marcha. Vocês estão vendo aqui o câmbio, né? Eu coloquei um botão para trocar a caixa, né? E ele sai da sexta e a primeira marcha passa a ser a sétima e assim sucessivamente, né? E eu tava cansado, tive que descansar um pouquinho, né? Porque a tela já tava começando a ficar escurecida, porque o seu personagem fica cansado. Então ele precisa descansar para poder dirigir. Então vamos lá, né? Vamos ver se eu vou me dar bem na hora de estacionar. Falta 130 km aproximadamente. E agradecer também a galera aí que assistiu o unboxing, né? E viu, olha aqui, o pequeno gameplay que eu fiz do Euro Truck. E a configuração realmente do grau do volante estava em 200, né? Que é o padrão que vem. Então eu coloquei 900 para tentar deixar o mais real possível. E no Euro Truck Simulator, que é um excelente simulador aí de caminhão, seria bom se tivesse um simulador de carro estilo Euro Truck mesmo. Eu andei vendo aí por cima que dá para fazer algumas modificações, tanto nas cargas quanto adicionar um ônibus, por exemplo. Depois eu vou tentar fazer isso e ver como é que fica. Mas até o momento eu estou gostando bastante. Espero que eu consiga adquirir habilidades, né, para mim poder tirar minha carteira de habilitação mesmo na vida real. E talvez com o simulador eu consiga ter uma noção ainda melhor, pelo menos nem aqui na faixa, né, questão de sinalização, passar marcha, a embreagem, freio, que mais? Noção de estacionar, porque o caminhão também é bem diferente, né? Você tem a carga ali para estacionar, que é o que eu estou apanhando ainda para conseguir estacionar, mas eu acredito que com o tempo de jogo, né, treinando e adquirindo mais noção, eu consigo estacionar mais rapidamente, mas até o momento tá sendo um pouquinho complicado. Vamos ver como é que vai ser agora aqui no game, gravando aí para vocês, se eu vou conseguir estacionar de boa ou se eu vou ter dificuldade como eu venho tendo, né? Bom, o volante ele fica meio que, né, tremendo um pouquinho, dependendo ali do asfalto. E se você ficar na faixa aqui também, ele vibra um pouquinho mais. Dá para controlar esse force feedback, né? O vibro, né, do volante, e o force feedback também. Quando for virar o volante pro lado, por exemplo, ele tem uma certa força ali que você tem que fazer, né? Então fica bem parecido com um carro. E também aqui, se eu soltar a embreagem e esquecer de acelerar, o carro morre, né? Tem assim uma característica muito real aí da vida real. Eu já dirigi carro na vida real, não tenho habilitação, como eu falei, mas eu já dirigi e faz muito tempo isso, né? Então não posso falar muita coisa assim que eu não sou experiente. Ah, sai da frente, que eu tô indo a milhão. Tô jogando outros jogos também, como o Grid Autosport, o Grid 2, Dirt 3, Dirt Showdown. Eu joguei, mas nossa, foi horrível assim. Jogar é porque também eu não configurei, né? A princípio eu deixei o volante 200 graus e eu ainda não tinha configurado. Aí depois eu vou testar. Mas tem certos jogos que o G27 realmente você não vai usar os 900 graus do volante, você vai ficar meio que nos 360 ou até mesmo menos, né? A rotação. E tem jogo que dá pra jogar aqui com câmbio manual em H, tem outros que vai ter que ser na borboleta mesmo. Então isso vai variar de jogo para jogo. No Euro Truck Simulator é o jogo que tá mais me agradando, porque ele reconhece todas as funcionalidades do G27, tem um realismo, né, com a vida real ali. E eu tô gostando bastante. Praticamente todo dia que eu chego, eu já jogo pelo menos aqui uma corrida mesmo, um carretinho aqui, pra acostumar. No teclado eu nunca tinha passado nenhuma, não tinha entregado nenhuma na entrega aqui, né? E com G27 aqui já dá
um ânimo ainda maior para jogar, para, né, entregar carga, você ficar dirigindo. É muito bacana, bem legal. Quem não tem o G27 e quer comprar, eu recomendo, acho muito bom. É um investimento, né? Ele é caro, então é um investimento, é algo que você vai ter que pensar, e como eu pensei bastante para comprar. Então, se você gosta de automobilismo, gosta de corrida, o G27 é um dos volantes indicados. Assim como jogar um jogo de videogame com o joystick, né? Muda totalmente aí a forma de jogar. Dá um gostinho a mais aí no game. Opa! Tá com limite de velocidade. Mas mesmo assim eu posso tomar multa, né? Dependendo do limite da estrada. Tá 90 ali, pelo que eu tô vendo. Agora tem que dar uma diminuída. Opa! Ó, segura! Olha só, velho. Se eu não presta atenção ali, eu tava ferrado, ia acabar virando o caminhão. Não desci corretamente, eu acabei descendo com muita velocidade. Mas não aconteceu nada grave. No começo, nossa senhora, eu capotava toda a curva. Ainda tô meio não, ainda tô barbeiro demais, mas tô melhor do que inicialmente. Vamos seguir assim, tá chegando já no nosso destino, 8 km apenas. Opa! Eu acho que não é para estacionar assim, é para estacionar ao contrário. É para estacionar ao contrário. Vamos olhar aqui. É, tem que estacionar ao contrário. Tentar, né? Morreu. Então, como eu falei pra vocês, o caminhão realmente ele morre. Vou fazer uma curva bem aberta aqui. Tá virado. Beleza, agora vamos tentar estacionar. Não, tá errado. Pra cá, acelera, vai virando devagarzinho. Boa, cachorro. Não, ainda não. Ainda não. Opa, pra cá. Aê, garoto! Uhul! Ficou certinho? Acho que não ficou, né? É, não ficou certo, mas deu pra estacionar. Deixa eu só dar uma agitadinha aqui, vai. Opa, também não posso mexer demais, senão vai sair.
Aí. Yes! Excellent! Consegui. Aí sim, hein? Tem lugares que são muito mais difíceis de estacionar, né? Ali, por exemplo, eu já entrei errado, já poderia ter vindo de ré. E, mas beleza, deu excelente aí, já level 6. Ah, moleque. E é isso, galera. Pequeno vídeo gameplay do Euro Truck Simulator com G27, né? Vocês viram as minhas habilidades que eu ainda não tenho. Mas é divertido jogar com volante. Quem tá pensando em comprar, gosta de jogo de corrida, o G27 vale a pena, né? Existem outros volantes também, mas o G27 é muito bom, né? É um volante aí que eu já estava namorando há muito tempo para conseguir comprar. E consegui comprar. É isso. Espero que tenham gostado, galera. Grande abraço a todos e valeu. Até a próxima.